Ele tava é que ele, só que ele tá com uma. Como é que chama? Caralho, esponja aqui embaixo da ponte e paletona, né? Não, e a ideia é que bote um envelope filter, eu até falei com o Ricardo pra ele ficar mais gordinho assim, ainda. Entendeu muito bem. Tipo aqueles baixos da antiga, tipo aqueles music massa, né? Que é short scale, que é. Só bem gordinho. Sabe uma parada que eu acho muito bonito? Olorum, ado peie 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 olorum, ado. Hein? Eu viajei pra gente ter é isso, velho. Mas assim. Que hein? A ideia seria depois da voz.